they had all the financial resources, they had all the investment, they had given all these foreign aid to the countries in the region. Now the countries were in crisis, you know, it was the moment for them to shine. In the end, they didn't, and part of the reason is, there were various reasons I do not want to get into here, but one thing they did not do was to open their market. It was actually the United States that kept its market open for distressed goods from Asia. So in a sense, that's sort of a negative example, and of, you know, why in a way you could almost predict that was going to be difficult for Japan to become a true global power if they were not accepted as a regional power in East Asia. I'll stop there. Thank you. Muito obrigado, professor Ming Wan. Eu tenho a impressão que eu sou docemente constrangido a comentar os dois palestrantes. Eu, na realidade, eu vou colocar algumas nuances sobre o que eles falaram. Não chego a discordar nesse nível de apresentação, não teria uma discordância, eu depois vou colocar uma pergunta, mas eu gostaria de nuançar algumas colocações. Primeiro, do meu amigo Ricardo Senes. Eu não sei se eu entendi direito essa ideia de que o Brasil tem sido muito, ou foi, muito tangencial com relação ao multilateralismo. Eu não tenho muito essa visão, não, se é que eu entendi o que o Ricardo quer dizer. Só colocando alguns exemplos, por exemplo, a questão comercial, é verdade que na rodada Uruguai, onde há o que começa com o importantíssimo desempenho do falecido embaixador Nogueira Batista, pai do nosso atual representante no FMI, nós tivemos um protagonismo bastante notável, mas o Brasil sempre foi um protagonista importante, muito respeitado no GATT. Só para dar um exemplo que é ligado a nós, que trabalhamos em relações internacionais, o falecido embaixador Valadão, pai de um querido colega nosso que trabalha nessa área, foi um embaixador no GATT bastante importante e com um desempenho notável e muito ativo. Quer dizer, não vejo bem isso. Questão de direitos humanos, nós sempre participamos em Genebra, em todos os fóruns, e tivemos uma atuação sempre muito importante, muito moderada. O Banco Internacional, o International Bank for Settlements, o Banco Internacional de Acertos, né, a Clearing House Internacional, o Banco Central dos Bancos Centrais, o Brasil sempre participou, e as contribuições técnicas que o Banco Central deu ao BIS são conhecidas e tem muito tempo. É claro que se nós pegamos alguns tópicos, por exemplo, o Ricardo enfatizou muito a área financeira, nós não podíamos ter muita voz nem fazer nenhuma proposta, porque nós vivemos 20 anos de caos macroeconômico. Então, nós não tínhamos condição de chegar e dizer, olha, deve fazer isso, eu acho que déficit é importante ou não. Nós vivemos inflação galopante, tivemos milhões de planos meio abstrusos, quer dizer, nós tivemos muito tempo de instabilidade, de confusão macroeconômica, não podíamos ter uma voz mais coerente, mais assertiva nos fóruns internacionais de governança macroeconômica. Né? No próprio comércio, no GATT, que o nosso Itamaraty sempre foi ativo, nós éramos, no pós-guerra, e somos fundadores, somos um dos poucos, porque o GATT começa com muito pouca gente, se não me falha a memória, 20 e poucos ou 30 e poucos, nós somos membros desde o início, embora muito ativos, a nossa participação no comércio internacional era tímida também. Então, quando você é questão de tamanho, tamanho é documento, você também não pode ser um multilateralista tão ativo assim. Então, eu queria só nuançar um pouco. Inclusive, a questão da distância, quer dizer, da diplomacia, às vezes
ter um trabalho preventivo e tentar conseguir uma distância de certas coisas que, se assinadas, vão nos cortar graus de liberdade. Isso todas as diplomacias no mundo fazem, desde a nossa querida e talvez a mais tradicional diplomacia da história, que é a diplomacia inglesa, a todas as outras diplomacias europeias e qualquer outra diplomacia. Os diplomatas olham, epa, isso não, acho que não vai ser muito bom, vamos tentar evitar ou fugir disso, isso é uma coisa natural. Bem, segunda coisa que eu queria nuançar, e que vale também um pouco para o professor Min Wang, é essa questão. Eu entendo que tinha que ser feita essa pergunta, quando nós temos China e Brasil, qual é a participação no eixo de governança? Já que nós estamos aqui num evento patrocinado por Sua Majestade Britânica, me permitam trazer um filósofo do século XVII, que é o senhor Thomas Hobbes. Eu acho que não há governança nenhuma nesse momento. Acho que a partir de 2009, isso começa com a queda do Muro de Berlim. Eu acho que o ano de 2009 foi um ano emblemático. Temos milhares de provas que o mundo está realmente caminhando para uma época de total ausência de governança. E, então, essa discussão de governança vai ficar muito complicada, porque a situação, o caos hobbesiano vai se aprofundar. Nós vamos entrar numa era totalmente... Ele deve estar dando palmas no seu túmulo. Nós vamos entrar numa época totalmente hobbesiana. Então, se nós olhamos sob esse ponto de vista, quer dizer, essas mudanças de posição nossas e de outros países, no FMI, em Copenhague, no G20, isso é natural e isso vai piorar. Na realidade, obviamente eu estou exagerando um pouco, ninguém sabe para onde vamos e ninguém tem uma ideia, isso foi um pouco tocado no painel anterior, ninguém tem uma nova proposta de governança, ninguém tem uma ideia como arrumar essa governança. Uma coisa que Ricardo mencionou no final e que eu concordo é que durante essa época de caos hobbesiano, como aliás o velho Hobbes já dizia, nós vamos ter pequenos arranjos, pequenos acertos menores, localizados, grupos específicos de país. Mas eu acho que a gente ficar queimando fosfato e fósforo para pensar estruturas de governança, a gente tem que esperar um pouquinho. Todos nós vamos viver 120 anos, a ciência está avançando muito. Vamos esperar um pouco, porque estamos entrando realmente numa época hobbesiana. E sobre a arquitetura financeira, fiquem todos tranquilos, não vai acontecer nada. Eu acho muito meritório, tive a oportunidade de conversar com eles, o esforço que o Ministério da Fazenda, a área internacional está fazendo, acho que o Brasil deve continuar a fazer, mas não vai acontecer nada. Isso é matéria para uma outra reunião, eu não vou me alongar, mas eu acho também que a gente não devia perder tempo com isso. O sistema financeiro já está se recuperando, eles já esqueceram a crise e todas as práticas que nós tínhamos em 2006, 2007, já estão voltando. E, na realidade, nós sabemos que o sistema financeiro ele precisa de inovação, não temos ainda criatividade, vai demorar muito para ver essa nova arquitetura financeira. Vai haver alguma, talvez algum acerto cosmético, mas nada vai acontecer, aposto com quem quiser da audiência.